Oi, gente bonita, como vocês estão? Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo do meu canal. Para quem não me conhece, meu nome é Ana Marcondes e eu tenho, entre outros tantos vídeos aqui do canal, uma saga sobre a minha lipoescultura HD com lipoenxertia de mama. Todos os detalhes, pré-operatório, cirurgia, entrevista, pós-operatório, vídeos exclusivos sobre a lipoenxertia de mama, vídeo exclusivo sobre riscos da liposcultura. Tem um monte de vídeo que eu fiz com amor e carinho para que vocês não ficassem com dúvida, não sobrar insegurança nenhuma, para você arrasar na sua cirurgia. E o vídeo de hoje é mais um para essa saga, para essa playlist aí da Lipo HD, que é a entrevista com o meu médico cirurgião, Dr. Nuberto Hopfgarter Teixeira, e a minha fisioterapeuta, que fez a pós-operatória, as drenagens em mim, a profissional doutora Thaís Carrara, que é da equipe do Dr. Nuberto. São dois profissionais maravilhosos. O Dr. Nuberto, gente, é a segunda cirurgia que eu opero com ele e a equipe dele, e esse ano eu vou operar a terceira cirurgia, se der tudo certo. E dá fofoquinhas, cheguem aí, vai ter muito conteúdo contando da minha próxima cirurgia. O que será que eu vou aprontar? Então fica de olho, se inscreve no canal, me segue lá no Apontando Marcondes, que lá eu conto sempre pra vocês meus stories. Por falar em me seguir no Instagram, lá tem destaques também sobre a minha cirurgia. É, desde o dia que eu fui fazer a consulta com o doutor, o dia da internação, o pós-cirúrgico, tem tudo lá detalhado pra vocês. E eu tenho também no canal aqui essa playlist dedicada com esses vídeos. Vou deixar o card aqui em cima pra vocês, meu Instagram aqui embaixo, e se inscreve no canal pra não perder os próximos vídeos. O doutor vai explicar direitinho o que é uma lipoescultura HD, qual que é a diferença, como é que funciona, para quem é indicado. Gente, tá babadeira essa entrevista. E a doutora Thaís vai explicar o que é fibrose, a importância do fisioterapeuta, como é que funciona o pós-operatório, dicas, assim, tá tudo assim nos trinques pra vocês. E vocês já sabem, né? Se tiverem ainda com dúvida, sobrar dúvida ainda nessa sua cabecinha, é só deixar um comentário aqui ou falar comigo lá no a.anamarcondes. Então vamos pra entrevista. O que é lipoescultura HD e para quem é indicado? Lipoescultura HD é uma lipoaspiração que tende a marcar os músculos, né, principalmente do abdômen. É, e quando falo em escultura, inclui sempre um enxertinho de gordura também. Então, aspirar, enxertar no bumbum e marcar os músculos do abdômen. E como é que é feita essa marcação? A gente, no pré-operatório, no quarto da paciente, antes da cirurgia, marca todos os músculos com alguns movimentos lá de abdômen no quarto, marca as bordas do músculo reto abdominal e do oblíquo, e tende a marcar isso com a lipo, com a cânula, ou com laser ou com vaser. Sendo bem a grosso modo, é dito que ele é marcado com a própria gordura. Como é que funciona esse desenho? Tem zonas positivas e negativas de gordura. E onde você quer marcar, você deixa uma camadinha um pouquinho maior de gordura. Isso pode ter um fator negativo futuro, que é pessoas que tendem a engordar, pode ficar com uma marcação um pouco exagerada do HD no futuro. Então, o indicado é para quem é bem certinho e fixo nos exercícios físicos, porque se engordar muito, o HD pode ficar feio. É indicado para quem quer ter filho? Como é que funciona uma gravidez com uma lipo HD? Explica pra gente. Provavelmente quem for ter filho vai ter uma sequela da marcação. Por engordar, inchar, aquela região vai ficar um pouco irregular. Uma pergunta que fazem muito. Quando você malha, você emagrece, você queima gordura. Tem a possibilidade de você perder essa marcação com a pessoa que malha e faz cardio? Se a pessoa for reduzindo cada vez mais a porcentagem de gordura no corpo, vai perdendo a definição do HD, mas vai ganhando a definição do músculo dela, né? Legal. Que seria até mais interessante do que marcar com gordura. E no corpo, quais são as áreas que dá para fazer essa marcação com gordura? Clássico é abdômen, deltoide e peitoral, né? Que é músculo de ombro. O tríceps, bíceps aqui. Tríceps, tá. Deltoide, bíceps, bem discreto, tá? O bem clássico é reto abdominal e oblíquo. E alguns homens peitoral. A coxa faz também? A coxa você faz? Não, coxa não. Não faz.
Qual a média que dura a cirurgia? De uma lipoescultura, a gente não está falando de silicone, nada, só a lipoescultura. Número como é de média? Horas em centro cirúrgico. Isso. 3 horas. Então é mais ou menos as 3 horas que dura, né? Vamos falar um pouco agora sobre o pós-operatório. Qual que é a importância do pós-operatório numa lipo HD? Lipo, de forma geral, o pós-operatório é essencial, porque pode piorar a situação do resultado cirúrgico se o pós-operatório não for bem manejado. Então a pele fica bem solta do corpo, né? Se a especialista em pós-operatório, uma fisioterapeuta, não manipular bem a flacidez e a pele descolada do corpo, ela pode ficar com irregularidades. Então, uma cinta adequada, o manejo adequado do dreno e o manejo adequado da fibrose e da flacidez no pós-operatório. Então, eu sugeriria que o pós-operatório influencia de 30 a 40% no resultado de uma lipo. E o que é o seroma, doutor? Que muita gente quer saber o que é o seroma. O seroma é uma secreção filtrada de sangue que, enquanto o tecido não gruda um no outro, o corpo produz uma secreção... De cicatrização. De cicatrização, tá. Com mistura de linfático. E isso, enquanto o tecido não gruda um no outro, fica uma lâmina de líquido. Se ficar esse líquido embaixo da pele, ela vai ter um resultado pior, tá? Não vai ficar tão sequinho, vai demorar mais para cicatrizar, gera mais inflamação e gera mais fibrose. Então é para isso que serve o dreno. Para tirar esse líquido. Tirar esse líquido melhora a recuperação, dá menos fibrose e acelera o resultado. Eu acho que acima de 3,5, 4 litros de lipo, o dreno é essencial. Doutor, explica pra gente o que é o laser na cirurgia, pra que ele serve, o que ele vai melhorar. O laser na pontinha da cânula, ele tem uma emissão de calor bem importante, que ele ajuda na hemostasia, ou seja, interromper o sangramento. Ele ajuda na retração de pele para quem tem flacidez. Então ele queima com uma temperatura controlada a derme por dentro, fazendo que haja uma retração e um estímulo de produção de colágeno para engrossar um pouquinho a pele, grudar mais no corpo e reduz a flacidez, diminui o sangramento. O roxo também melhora? O roxo melhora? O roxo melhora bastante. E você diria que hoje tipo, é meio que obrigatório fazer o laser ou quem não quiser não precisa? Não é obrigatório. E é você que vai indicar isso para o paciente, se ele precisa ou não? Geralmente a gente costuma indicar para quem tem flacidez. Então, se vier uma pessoa magrinha, com gordura muito localizada, sem chance de flacidez, o laser não é obrigatório. Okay. Então, pacientes muito jovens, agora, paciente com bastante flacidez, bastante gordurinha, tem risco de ficar uma flacidez pós-operatória, aí... Tem que usar o laser. A gente indica usar o laser, vaser, que são coisas para flacidez. E pode usar também na lipo normal, né? Não só na HD. Não, na lipo normal. Também, tá. Doutor, vamos falar das fases do gesso, porque a gente que opera, a gente quer ficar boa logo, né? Então explica pra gente o que a gente espera de um resultado depois, assim, na maioria das pessoas, porque a gente sabe que cada um é um corpo, cada um tem um resultado, né? Uma recuperação. Mas depois de 15 dias, como é que é? O que a gente espera do resultado depois de 15 dias de cirurgia? São 3 a 4 dias mais difíceis, né? Com tonturinha, enjoo, depois vai melhorando com 7 dias por aí, tira o dreno, 7 mais ou menos 2 dias. Com 15 dias tira os pontos, a partir daí vai só na drenagem e modelagem com cinta, né? Na físio pós-operatório, na recuperação com a cinta adequada. Com 15 dias você vê um esboço
já do resultado. Com um mês, vê 70, 75% do resultado. Aí, 3 meses é um resultado bem interessante já, mas é de 6 meses a 1 ano é o definitivo. E quando a pessoa pode voltar à vida normal? Tipo, academia, trabalhar, dirigir, mais ou menos? 21 a 30 dias já dá pra fazer praticamente vida normal. Avião, voo, depois de quanto tempo você pode voar? Aí depende de voo longo, voo curto e dos riscos da paciente. Tá. Mas o adequado é tomar um anticoagulante durante o voo, principalmente igual o seu. Que internacional, né? Mas depois de quanto dia? Depois de 20, 30 dias, o que você indicaria? O risco de trombose vai até 30 dias. Tá. Se for voar neste período, vai ter que ser anticoagulado. Doutor, fala pra eles agora o meu caso. O que você viu, o que você julgou que era necessário, o que você fez no meu corpo pra ter esses resultados que eu tô tendo. Bom, seu caso foi bem diferente por causa da lipoenxertia de mama, né? Pode falar disso. Muitas pacientes nem sabem que isso existe, que é não necessitar da prótese para aumentar a mama. E hoje em dia fazem bastante nos Estados Unidos, na Coreia, lipoenxertia de mama para aumento mamário, sem prótese, que foi o meu caso. Também foi indicado enxertia no recesso ou afundado trocantérico, que é a lateral do bumbum. A lateral do bumbum para preencher. Tem até uma imagem depois. Tem, né? Já salvei. Já. E liposcultura, né? Braço, dorso, abdômen, contorno de quadril, meio de coxa. Explica para eles por que a gente optou não fazer os gominhos na frente, no meu caso. Ah, no seu caso, mas isso você pode falar até melhor que eu, né? Mas é que você, como médico, fez uma avaliação. E o que eu quero que eles entendam é que as pessoas vão chegar no seu consultório pedindo algumas coisas, mas é você que vai avaliar e ver a necessidade e o que é legal fazer ou não. Por exemplo, se eu chegasse pra você e falasse que eu queria os gominhos, você falaria que não ficaria legal. Então é isso que eu quero que eles entendam, que não tem como ficar igual a menina da revista. Sim. Quem vai ter filho, é muito arriscado fazer o gominho por engordar, inchar e a barriga dilatar. Quem não é uma pessoa extremamente fitness, que vai se garantir de ficar magra por muitos anos, não é bacana fazer gominho. E quem tem uma variação de peso muito comum, né, também não é legal fazer gominho, porque pode ficar... Deformar, né? Deformar com o tempo e engordar. Então, no seu caso, tinha alguns fatores de risco que talvez no futuro não ficasse bacana os gominhos. Né? Muito marcado. Então, a gente só fez uma marcação garantindo que ficasse uma barriga definida, mas que não fizesse uma camada grande de gordura para marcar muito os gominhos do meio do abdômen, né? Doutor, explica pra gente sobre a anestesia. Ela é geral? Quanto tempo ela dura? O que a gente passa quando volta da anestesia depois? A anestesia pode ser local de sedação, em lipo pequena, pode ser hack, for da cintura ou do tronco para baixo, ou pode ser geral quando tem do ombro para baixo, for fazer ali. Duração de 2 a 4 horas. E uma coisa muito importante é a dor, né? Cada paciente responde com uma dor de acordo com a tolerância própria. Então, ninguém é obrigado a fazer cirurgia e passar dor. Então, o seu médico tem que ir liberando recursos para vocês sanar a dor que está passando no pós-operatório. E é muito variável, tem gente que não toma só dipirona, novalgina, né? Tem gente que toma tramal, tem gente que precisa até gabapentina ou outras coisas pela alta sensibilidade à dor. E também temos um probleminha da prisão de ventre também, né? Também. Que você indica na alimentação do pós é importante, né? Muita gente tem prisão de intestino no pós-operatório, independentemente se for só lipo ou lipo com abdominoplastia. É recomendado dieta laxativa e até uns remedinhos para soltar o intestino no pós-operatório, que é muito comum prender.
Então, de dor o normal, o que você diria, de parar com a medicação forte para dor, qual que é o mais normal? 2, 3 semanas? 15 a 21 dias. 15 exatamente. A 21 dias. Outra dúvida, sobre o tanto de gordura que pode ser tirado. Qual que é normalmente, tem um máximo, como é que funciona? O recomendado é 5 a 7% do peso ideal do paciente. A retirada de gordura seria o limite... essa porcentagem. Mas o normal dos seus pacientes, quanto que você tira numa pessoa normal? Tem que calcular, você é alta, né? É. O seu dava pra tirar... Você tirou 6, eu acho, né? 5,5 a 6 litros deu essa porcentagem, mas pra média brasileira dá abaixo de 5 litros. Uma outra pergunta que muita gente me fez, por que que eu tive que emagrecer pra fazer a cirurgia? Se faz a cirurgia muito fofinha, não chega no resultado que você espera, porque aí tira essa porcentagem de gordura permitida ou recomendada e ainda sobra muita fofura. Então, fofura, é como ele é fofo. A paciente acaba ficando insatisfeita quando opera muito fofinha. Então não adianta nada falar, vou fazer lipo, posso comer à vontade, que ele vai tirar tudo depois, né? Não. Muito bom, porque todo mundo acha que não é assim. Não pode. Doutor, fala pra gente, há quantos anos você trabalha como cirurgião plástico? Onde tipo, você se formou? Quais são as suas especialidades? Então, eu entrei em 2000 na Faculdade de Medicina da USP. Em 2010 eu terminei cirurgia geral. Em 2012, final de 2012, plástica. Agora eu concluí esse ano o doutorado na USP. E tenho uns... desde quando eu fiz a sua primeira cirurgia, né? Tem uns 7 anos. Né? De consultório, fazendo cirurgia plástica estética e reparadora de forma geral. E a minha especialidade fica em cirurgias mamárias, que é o meu doutorado. Lipo, que eu faço muita. Pós-bariátrica faço bastante também. Você faz estético também, não faz? Ou não? Faço também as estéticas de botox, preenchimento, harmonização facial. Olá pessoal, eu sou a Thaís Carrara, fisioterapeuta aqui da equipe do Dr. Norberto Hofgartner. Nós atendemos aqui na Avenida Paulista e tive a honra de conhecer essa querida, que é a Ana Paula Marcondes, que foi minha paciente durante esse processo dela de pós-operatório que vocês estavam acompanhando. E vou responder umas perguntinhas que ela me solicitou. Vou responder falar um pouquinho sobre a importância desse pós-operatório, né, da fisioterapia, o porquê que nós temos que realizar esse pós-operatório, quem é esse profissional que está apto para atuar aí nesse processo, que é um processo tão importante quanto a cirurgia, tá? Então, falar um pouquinho sobre pós-operatório na cirurgia de lipo. Precisa fazer? Precisa, não é opcional, tá? De preferência com profissional especializado e normalmente são fisioterapeutas, tá? Fisioterapeutas especializados, porque às vezes um fisioterapeuta que não tem essa especialidade, ele não vai ter conhecimento para atuar. E por que ser um fisioterapeuta, por exemplo, da equipe médica, né? No caso aqui nós atuamos com o Dr. Norberto, então nós estamos totalmente aptos para dar continuidade com o protocolo de atendimento dele. Então, o curativo que ele faz, como tem que ser feito, é muito importante. Como é a utilização das espumas, dos acessórios nessa fase de pós-operatório. Então, nós seguimos um protocolo exigido pela equipe médica. Então, faz a diferença você dar preferência por fazer com os profissionais da equipe, porque a equipe já está acostumada e sabe qual é a fase, né, que precisa, o que precisa. Então, faz sim toda a diferença. E o legal é porque nós damos feedback semanalmente, né, às vezes até diariamente para o médico, avisando como é que está indo o pós-operatório daquele paciente. E caso ali a gente já observar algo que não está indo adequadamente, nós já entramos com uma intervenção. Então fica uma comunicação
bem legal e a gente consegue dessa forma minimizar complicações. Então, a questão mais importante seria, acredito que seria essa. E fora o conhecimento, né? Então, o profissional especializado, ele vai atuar nessa fase de pós-operatórios, explicando, nós temos três fases nesse processo, que seria a fase inflamatória, fase cicatricial e a fase de remodelamento. Então, um profissional apto para atuar, ele tem que ter o conhecimento de cada fase e qual é a técnica utilizada para cada procedimento, porque muda. Então, as pessoas costumam falar, drenagem linfática. Sim, drenagem linfática ela é um dos recursos que nós utilizamos, tá? Porém, nós temos outras técnicas. Os exercícios para amplitude de movimento. Então, nós vamos atuar aí também para os ganhos, né? Dependendo do procedimento cirúrgico que você vai realizar, nós precisamos entrar com algumas técnicas específicas que acabam sendo da fisioterapia, né? É muito importante, então, a gente se ater com qual profissional que nós vamos dar continuidade aí. Respondendo um pouquinho sobre fibrose, as tão temidas fibroses. Elas têm que ocorrer? Sim, elas têm que ocorrer. É normal, faz parte do processo de cicatrização, tá? O que não faz parte é essa fibrose ficar irregular. Então, o papel aí da físio vai ser alinhar essas fibras de colágeno. Fibrose é o excesso de depósito de colágeno irregular. Então, nós vamos alinhar essas fibras logo para vocês não ficarem com aquelas ondulações. Antigamente era mais comum, hoje em dia já não é tão comum porque nós temos diversas técnicas que nós podemos utilizar para minimizar qualquer alteração nesse tecido que possa ficar, né? Então, é muito importante a gente falar que fibrose, então, ela existe, nós temos apenas que saber trabalhar ela para que ela fique alinhada. Qual a frequência do tratamento, né? Quantas vezes na semana você precisa fazer esse tratamento? Qual é o tempo de duração desse tratamento de pós-operatório? É relativo, depende muito do tamanho do procedimento cirúrgico realizado e da cirurgia realizada. Por exemplo, na lipo, uma lipoaspiração simples, né? Vamos colocar simples, que seria apenas uma lipo. Então, nós colocamos aí normalmente de 1 a 2 meses de pós-operatório, avaliando se não tiver complicações, porque muda de organismo para organismo. Tem pacientes que acumulam mais líquido, acabam tendo um probleminha um pouquinho maior com a retenção de líquido. E já tem pacientes que não tem tanto problema com relação a isso, então o resultado também é um pouquinho mais rápido. Quando a gente tem um pouquinho mais de dificuldade com edemas, esse pós-operatório se estende e aí às vezes acaba sendo por um período mais prolongado. Mas não dá para estipular assim 30 dias, 50 dias, é muito pontual e a gente tem que reavaliar esse paciente. Normalmente, inicialmente, nós sempre avisamos na média de 1 a 2 meses, vamos seguir avaliando esse paciente. Número de sessões, normalmente de 2 a 3 sessões na semana. E a gente vai reavaliando e tentando ir espaçando essas sessões. No começo, os pacientes costumam reter muito líquido. Então, nós otimizamos o procedimento de pós-operatório durante essa fase e tentamos manter 3 vezes na semana e vamos tentando fazer um desmame, né? Ir espaçando para 2 vezes na semana, depois passamos para 1 vez na semana e vamos acompanhando esse pós. Tá? Normalmente, nós pedimos sempre 10 sessões, a partir de 10 sessões de pós-operatório, e nós vamos reavaliando para saber quantas mais será necessário para se obter o resultado esperado. Então, pessoal, é isso. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês tiverem mais dúvidas, mandem aqui para a Ana. Ela me manda, assim que possível, eu retorno para vocês. Um beijo! E aí, gente, gostaram dessa entrevista maravilhosa? Babado, né, gente? Babado! Essa entrevista tá maravilhosa. Se continuar com dúvidas, comenta aqui que eu pergunto pra eles, me chama lá no Instagram. Obrigada pela tua companhia aqui nesse vídeo e fique ligado, se inscreve no canal porque tem muita coisa ainda pra vir, tá bom? Eu vou ficando por aqui e até o próximo vídeo.